Serginho Lapada, operação no Centro Histórico e Comercial da capital. Conta pra gente, bom dia. Bom dia para você, meu amigo Trindade, bom dia para você, meu amigo e minha amiga de toda a audiência do SBT Comunidade em toda a Baixada Cuiabana. Liquida Centro! Aqui vai ter uma semana de liquidação, Trindade, e também de operação policial para trazer mais segurança para quem está comprando e também para os comerciantes que estão vendendo. Vou falar com o comandante, o subcomandante-geral da Polícia Militar, Coronel José Nildo, que vai passar mais detalhes também. Aqui estão todos os policiais envolvidos nessa operação e também o presidente da CDL e do Sindicato do Comércio aqui de Cuiabana. Coronel, é uma liquidação, vai ter muitas pessoas na rua, a polícia também presente para trazer mais segurança. Sim, já há 17 anos, né, que está tendo essa operação Liquida Centro e a Polícia Militar presente, realizando, e principalmente essa polícia de proximidade, que é o policial, tirar o seu policiamento a pé, nos calçadões, né, conversando com os comerciantes, com a população que vem aqui realizar suas compras. E mais uma vez estamos aqui, né, juntamente com o apoio do RAI, ou seja, todas as unidades especializadas, Rotan, Cavalaria, realizando essa segurança e proporcionando para a sociedade essa sensação de segurança para que venha no centro e realize suas compras com segurança. Obrigado, comandante. Comandante também aqui do CRinho, Coronel Rodrigues Trindade, também comandante, sempre todo ano reforçando o policiamento aqui na região central. Bom dia, Trindade, bom dia a todos que acompanham o programa. É, mais uma vez a Polícia Militar aqui numa grande operação aqui na região central, tudo isso para garantir a segurança do comércio, né, de forma geral, ou seja, o comerciante e consumidor possa vir aqui para a região central fazer as suas compras nesse período de forma tranquila. Essa é a missão da companhia aqui, independente do centro, né, a missão da Polícia Militar nesse momento aqui, nessa grande operação. Trindade, é uma roda de conversa porque envolve a população, comerciantes e a segurança pública. O tenente-coronel Marcelo Moraes, ele é o comandante da 21ª Companhia da Região Central, né, comandante? Exatamente. A Polícia Militar se preparou para receber esse fluxo maior da população aqui, que irá realizar as compras aqui nesse período de Liquida Centro. E nós, portanto, queremos convidar você, cidadão de bem, a vir ao centro, aqui ao Centro Histórico de Cuiabá, realizar as suas compras, que a Polícia Militar garantirá a sua segurança. Portanto, a Polícia Militar estará presente aqui, sendo percebido por toda a população de bem aqui. Onde tem população, onde tem comerciante, tem também o Consegue, presidente. Bom, a gente está aí há 17 anos, como o comandante já falou, e sempre com essa parceria com a Polícia Militar, para trazer segurança e bem-estar para todas as pessoas que vêm participar do Liquida Centro. Estamos aí há todo esse tempo trazendo vantagens financeiras para quem vem para o centro e isso tudo com a segurança prestada pela Polícia Militar. Amigo, há o centro cheio de pessoas, claro, comércio movimentado, presidente da federação, é isso, sindicato, né? Sindicato. Sindicato. Nós, como gestores, né, e idealizadores do projeto Liquida Centro, há 17 anos, já ouvimos toda a polícia falar que vai ter segurança, vai ter garantia e que são do dia 12 até o dia 20. O que nós queremos fazer aqui, Trindade, é convidar toda a sociedade cuiabana para que venha ao centro de Cuiabá, que conheça as lojas aqui e que aproveite os preços que serão oferecidos, as mercadorias que serão oferecidas e com a segurança já dita pela Polícia Militar. Com certeza terão oportunidades de comprar e fazer bons negócios no centro de Cuiabá nesse período. Presidente, para a gente se conhecer, qual é o nome do senhor? Roberto Peron. Peguei todo mundo de surpresa aqui, Trindade. Presidente da CDL, o nome do senhor, é muito importante essa participação da polícia também aqui no centro, né? O centro é um lugar bastante movimentado e às vezes é oportunidade para o bandido também, né? É, Júnior Macanhã, bom dia, Trindade, bom dia a todos que nos acompanham. É, ter a garantia da segurança com a Polícia Militar é certeza de que você que está nos vendo, nos assistindo, possa vir ao centro, fazer suas compras com tranquilidade, aproveitar os grandes descontos do Liquida Centro e fazer as suas compras. Então, assim, essa é uma oportunidade que você que está nos assistindo não pode perder. Venha para o centro, venha realizar suas compras com segurança e com tranquilidade. São 17 anos já de evento, 17 anos que o centro movimenta aí no comércio. É importante a gente lembrar que 17 anos de parceria no Liquida Centro, mas em outras datas, como Natal, essa parceria com a PM, ela é muito mais longa. Toda vez que nós acionamos a PM, precisamos da PM, e quero aqui fazer um agradecimento público à PM, ela sempre se coloca à disposição, sempre ajudando o comércio de Cuiabá e os compradores do comércio cuiabano.
Trindade, também vou perguntar aqui o nome do presidente do Conselho, porque eu peguei todo mundo de surpresa aqui na região central. Presidente, qual que é o nome do senhor? Gerson Luiz. Prazer, presidente. Pois é, Trindade, liquida centro em Cuiabá, olha só a movimentação, meu amigo. A polícia, reunida com os comerciantes através da associação, através do sindicato, através da CDL e também do Conselho, para trazer tranquilidade para quem vem para o centro de Cuiabá, para realizar as suas compras, porque vai ter muita promoção, né? Então, onde tem promoção, tem população, onde tem população, tem polícia, tem CDL, tem associação, tem sindicato, tem Consegue, Trindade. É com você. Muito obrigado, Serginho, pelas informações. Serginho, que está ao vivo no Centro Histórico e Comercial da capital, nesse lançamento dessa operação extremamente importante.